Rabo Canai. Fazer a apresentação, abertura, né? Certo. Aí explica. É, na abertura eu vou fazer. Thank you.
atuação dele e vem fazendo a peça. A Globo, quando teve aqui, me desafiou. Eu duas vezes esqueceu desse torno, não sei nem. Nem faz mais. Nem faz mais. Aí eu tive que fazer uma peça pra eles verem. Mas eu não esqueci, não. Peça nesse turno. Eu trabalhava muito com cobrinha, assim, esse jeito, né? Sim. Peça pequena, acho que tudo bem, porque a gente faz bastante mesmo, né? Copinha, essas coisas, dá pra trabalhar bem. Você gostava mais de fazer... Dá. Thank you.
macia aí dele? É. Eu tô de bom apoio. Sem isso aqui, nada feito não faz. Não, aqui ó. Você vai ganhar aquela bolinha. Então, esse processo de amassar chama-se cabeça de touro, né? É um processo japonês, né? Que a gente aprende. Aqui, ó. Aí. Essa é a cabeça de touro. Ele tem que ficar aparecendo. Isso. Aí. Viu? Ó, toda vez que você vai começar uma peça. É, ele amassar, né? Tirar a bolha de ar. Caracol? Caracol. Usa a natinha do barro pra deslizar. Esse processo de subir duas, três vezes também consiste em tirar as bolhas de ar que fica aqui. Vem. Olha que bolha de ar que está sendo ali. Geralmente nunca marco que vai sair acontecendo. É. Essa curiosidade. É. Eles acham que são ótimos.
muita gente perguntando onde é que tu tirando o barro que tá subindo. É. Legal. Oi. Só de hora de filmagem que você já fez aqui, você tá ficando rico, né? Pois é. Olha, você já fez tanta filmagem aqui. Mas eu tô assim. Dá pra cobrar por hora, bicho. Ah, mas. Te contar, viu? Deve estar recebendo você. Eu acho que sim, não. Fazer uma. Ah, se... acho que se ganhar dinheiro, talvez fazer uma propaganda, uma cerveja. Uma garrafa de cerveja aqui dentro, ah, depois sai a cerveja, né? Cunha é nascente, né? Nascente de água, né? Mas ele falou que é areias? Não, tô dizendo algumas coisas de Cunha, porque acho que tem algumas nascentes que vai pra lá também, né? Desemboca. É, né? É, a principal é lá. É, né? Vou ver se é areias. Acho que não é nascente do Paraíba, nascentes. Nascentes, é verdade. Há 32 anos já na cerâmica. Eu comecei em 75, quando veio um grupo de ceramistas do Japão e à procura de lugar para trabalho, barro, matéria-prima, eles vieram para Cunha e encontraram o antigo matadouro desativado e o prefeito doou para eles na época. E eu, como moro próximo dele aqui da casa do antigo matadouro, eu vinha trabalhar com eles, preparando barro e armazenando peça para queima e tudo. E folga minha, eu aprendi a trabalhar no entorno de pé naquela época. Esse estilo você ficou até hoje? É, eu criei um estilo próprio meu, como a técnica é de alta temperatura, né? Eu acabei criando esse estilo meu de máscaras, esculturas. Também trabalho com um pouco de utilitário, né? Então nós trabalhando com uma argila aqui de Cunha, que como a matéria-prima aqui é farta, a gente pega em olaria essa argila aí. É uma argila muito especial para cerâmica de alta temperatura. Como existe baixas e altas, na época antes dele chegar existiam as paneleiras no município de Cunha, trabalhando com panelas de barro, 35 paneleiras trabalhando. A cerâmica é importante para a Cunha, ela, a qualidade das peças e como tem muitos ceramistas, ela acaba atraindo os turistas, né? E atrai muita divisa para a cidade, né? Para o turista. Né? E como tem peças de vários tipos, como utilitários, esculturas, cada ateliê tem seu próprio trabalho, né? Seu próprio serviço. Né? Meu trabalho é um pouco diversificado dos outros, né? Eu trabalho com forno a lenha no Borigama, que chega a 1.300 graus, e meu trabalho tem uma diferença, porque eu uso barro rústico na queima de forno a lenha, né? E dá uma diferença muito grande, os detalhes e o estilo da peça, né? Por ser rústica, né? Fica muito interessante. As máscaras, por exemplo, e trabalho com esmalte. Você estava falando da máscara. A máscara são peças que a gente próprio cria, né? E são trabalhos que a gente muda e modifica elas do jeito que a gente acha que é interessante, né? E por ser uma peça
detalhes de rosto e olho, essas coisas. Então tem uma mudança interessante pra gente, né? A gente fica mais à vontade de trabalhar com máscara, né? Os esmaltes que eu trabalho são feitos de cinzas de eucalipto e casca de arroz. Eles são todos naturais. E como eu uso utilitários decorativos, não tem nada químico. E aqui mesmo eu reciclo minhas cinzas e uso para fazer os esmaltes. Eles são vidrados a 1300 graus e queimados no forno a lenha no origami. Todos os direitos, você vai uma coisa parecendo com a outra. Cada um tem seu estilo.